Beleza, vou lá. Vai. Só deixa eu sair. Isso, tava meio. Entrei bugado. Tu também entrou bugado? Eu entrei afastado do helicóptero. Não, eu entrei meu, literalmente dentro do helicóptero. Ó. Eu acho que agora tem o próximo King. Deus. King of the Hill, né? King of the Hill. Ou Jéssica. Mato. A princípio, o próximo é pra ser perto dos carros lá, né? Vamos. É. Já vamos pro caçador, então, que é ali próximo. Já. Para saber que a gente vai ver. Vamos lá. Então, tamo aí, né? Vamos jogar até a meia-noite. Falar besteira. E não te preocupa que nada é censurado aqui no canal. A não ser que seja minha live, né? A sua live pode ser censurada, é a sua live. Isso Não aí. vídeo, nada. Você é a sua live, você telefone. É só que tem todo o direito de dizer o que pode e não pode falar no programa. Obrigado. Obrigado. Acredito que só foi aquela base militar, eu só fui mais 5 vezes. Todo tempo que eu jogo de desenho. Toma. Aquela de trás ali. Essas 1.000 horas de desenho. No servidor oficial. Eu só cheguei. Eu cheguei uma vez em Tizen. Oh, lagzinho bonitinho. Uma vez em Tizen consegui chegar vivo. No servidor oficial, onde tem muito hack. Não tem pouco Aí hack. chegou o hack e te matou. Não, não, não. Aí eu dei wipe no servidor. Caraca, eu nem sabia que tinha aquela cabana no banco. No meio do nada. No mapa de cima é outra coisa, né? Eu tô indo mais devagar que eu tô indo baixo. A gente já tava lá. Eu ver ele cresce assim. Ele cresce onde? Não, só dá pra enxergar se for assim. Ah não, isso sim. Acabou de visitar o servidor, eu acho que não tem nada ainda. Vai demorar uns 5 minutos pra acontecer alguma coisa. Trabalho engraçado. Eu não posso aqui. Ela comeu pimenta. Falar que não pode aí que o bicho vai querer comer. Não pode. Cara, eu acho que hoje eu comprei uma maionese, cara, com gengibre. Eu Amanhã tem achei saga? estranho. Não achei ruim, mas estranho. Oh, ele colocou um ele ponto. Já tinha um ele ponto. Não? Mesmo para agora, tá? Acho que tinha. Fica menos ruim. Pode descer, né? Tem que descer a porrada no negócio, né? Vamos pegar as peles aí, pô. As carnes. Quase fui jogado lá pra. Ai, cara. Caralho, seria engraçado. E aí, tio? Vai, vai. Nossa, mas tem carro. Não tá dando. Meu, o meu mouse tá um lixo.
Não falem coisas dando defeito. Não, minha geladeira tá queimada. Meu celular estragou. É, uma das minhas geladeiras queimou. Eu tenho duas, né? Uma delas queimou. Acreditar, né? Quem tem duas tem uma. Mas só não vale com mulher. Que com mulher tu tem duas, não tem nenhuma. Pagar é banhando. Eu não pago essa merda. Tá na raiva pagando. O que é? O cinto. E as bebidas não tem uso. Só ganhar dinheiro. O calor tá peso da vida. Dobrou uma pata ali, pegou? Uai, de novo? Tem mais bicho lá pra Deus, baixo. gente. Ah, me Filha mandando da pôr o puta mouse do ali quieto. jogo, não mandei ir, caralho! Ele vai reiniciar o jogo de novo. Sério? Tá, depois eu troco. Mas gostei. Por quê? Pegou tudo? Não, tem aqui ainda. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Lá embaixo tem muito. Tô cheio. Não morre se pular. Não morre? Pegar, eu tô perguntando. Do terceiro piso não morre, mas o daqui de cima eu nunca testei. De deitar ali. Ficar quietinho. Caio, fechou Cadê o jogo? o? Acho que fechou. Ai! Meu jogo reiniciou. Eu tava pegando as coisas. Ah, deixa eu dar uma pausa aqui no vídeo porque não vai adiantar nada. Deixa eu ver, deu quanto tempo de vídeo? 6 minutos. Caraca. Pena que não tem como dar uma pausa, né? É só encerrar a transmissão. É, não tem pausa. Configuração de merda isso aqui, hein?